E aí, gente, tudo bem? O vídeo de hoje é um pouquinho diferente. Na verdade, eu lancei uma enquete no meu Instagram pra perguntar pro pessoal se eles queriam que eu fizesse um vídeo de recebidos da casa nova, porque eu fiz um chá de cozinha e eu ganhei bastante coisa, e nesse vídeo eu vou mostrar tudo pra vocês. Ver tudo que eu ganhei no meu chá de casa nova, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, gente, então pra quem não entendeu nada, eu tô morando sozinha agora, eu morava com a minha irmã, ela foi pro norte, foi morar no Ceará e agora eu tô morando sozinha. E eu fiquei sem algumas coisas, né? Então eu acabei fazendo um chá de cozinha e aí ganhei bastante coisa. Mas além disso, primeiro, antes de tudo, eu ganhei uma geladeira, um fogão e um micro-ondas da minha tia Leda, então eles já estão sendo usados faz um tempinho. E aí, fora os presentes do chá, eu ganhei mais algumas coisas, mas aí eu vou mostrando pra vocês aqui no vídeo, tá? Meu Instagram, pra quem ainda não me segue, é @ofabriosolan, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês me seguirem, que aí vocês sempre vão acompanhando tudo que tem de novo no canal. Bom, não sei se tá aparecendo no vídeo pra vocês essa árvore de Natal aqui. Ah, uma coisa, hoje o meu namorado tá aqui comigo, então ele tá me ajudando a gravar, não é? E aí, qualquer coisa eu vou pedir pra ele vir aqui e pegar algumas coisas que tá um pouco longe, tá? Então, essa árvore de Natal aqui eu dei pra minha tia Nininha, por parte de pai. É muito fofa, na verdade, ela falou assim, ah, eu tenho uma árvore aqui, você quer pra você? Eu falei, ah, eu quero. Aí aqui estão todos os enfeitinhos. Eu acabei não montando, porque a minha madrinha me emprestou uma outra árvore pra montar e ela já tava montada. Aí fiquei com preguiça de montar essa. Mas ano que vem com certeza eu vou usar. Obrigada, tia. Adorei. Eu ganhei também um filtro de barro da minha tia Dita. Ela é minha tia avó. E aí depois eu vou lá na cozinha e mostro pra vocês que ele já tá com água. Não dá pra pegar o filtro pra mostrar. E dela também, na verdade não era presente do chá. Ela me deu porque ela quis. Um jogo de copo. Gente, tá assim ainda porque eu tô sem lugar pra guardar. E eu deixei tudo no jornal pra não quebrar, né? É um jogo de 6 copos, ó. Tipo simples mesmo, mas bem bonito, sabe? Pesado, grosso, não é fininho. A minha outra tia, avó, minha tia Marinha, também por parte de mãe, são irmãs da minha avó, né? Eu ganhei um kitzinho de pano de chão. Parece tipo, nossa, pano de chão, né? Mas aqui em casa tem só aquelas camisetas velhas, sabe? Que não usa mais. Aí eu ganhei esses paninhos de chão. Porque assim, gente, chá de cozinha é isso, é presente pra cá. Gente, então eu vou tentar mostrar o item um pouquinho mais perto assim, aí meu namorado vai focar e aí volta. Porque como eu já falei pra vocês aqui no canal, minha câmera não tem foco automático, então não adianta falar assim, gente, tá focando? E não vai focar. Então vou começar com um presente da minha tia Inês, que ela me deu ontem, ela não veio no chá, mas ontem foi o aniversário da minha priminha, aí ela trouxe os presentes. Então ela me deu essa vassoura de pensava, não vai pegar no vídeo inteiro que é bem comprida, ela é rosinha assim, gente, uma vassoura normal, né? É aquela de nylon, eu acho. É ótimo pra lavar o quintal. E aí ela me deu essa caixa cheia de coisa. Ela falou pra mim que tinha coisa que ela não achou, e aí ela acabou substituindo por outro presente. Então essa caixa aqui dá super pra usar como um Tupperware. Então ela fez um mix e me deu tudo junto. Ganhei esse abridor multiuso, que é um saca-rolha. Aí eu ganhei esse abridor de garrafa, né, que é o meu shopzinho, um imã assim pra você colocar na geladeira. Aí eu ganhei esse pegador de macarrão, aqui tá pegador universal, né, pode usar pra salada, pra macarrão. Esse fouet, um pegador de sorvete, um cortador de queijo, sabe, você compra aquele o queijo em pedaço, aí você corta assim. Um descascador de alho, que é muito legal, gente. A minha mãe tinha um que vendia na Avon. Aqui dentro, enrola assim, ó, e aí ele vai soltando a casca. Aí me deu esses gelos fake, sabe, ó, que é de plástico, aí você congela e aí ele não derrete, né, então não fica aguada a bebida. Bem legal. Um copo medidor, um porta-óleo. Aí aqui são 3 panos de prato. Super fofo. E aí esse Tupperware, não é Tupperware porque não é da marca Tupperware, mas esse pote plástico. Gente, só ignorem a minha vestimenta.
e eu ganhei um kitzinho de funil. Gente, a maioria das coisas, na verdade, eu já abri tudo. Algumas eu já estou usando e algumas eu guardei para mostrar no vídeo para depois guardar. Esse kitzinho de funil vem com três. Eu nunca tinha visto, nunca nem sabia que existia kit de funil. Para mim era só um tamanho. Aí vem esses três, ó. Verde água, super fofo. Kitzinho de jarra medidora, né, ó. Aí tem essa pequena, vem três. A média e a grande longa. Tudo eu tô falando, kitzinho, pequenininho, jarrinha. O rodinho de pia, de florzinha, super fofo. E esse escorredor, na verdade estava escrito escorredor multiuso. Eu acho que é de macarrão, eu fui usar pra arroz e aí caiu tudo na pia. Então eu acho que é pra macarrão. Dois varais de roupa íntima, pra cueca, meia, calcinha, enfim. Você põe assim, ó, e aí depois você só vai na sua gaveta. Só com um pintinho, tem que dobrar, né? Mas aí eu ganhei dois, ó, esse aqui eu não abri, esse aqui eu já abri. E esse aqui eu achei chiqueiro. Agora já começou as coisas patrocinadas pelo Carrefour. Na verdade, esses dois aqui são, esses dois são do Carrefour. O escorredor também, e esse amassador de batata chininho, branco, né? Eu sempre só tinha visto prato, não tinha visto assim. Achei muito chique. Essa faca de cortar pão, que ainda está na embalagem, porque ela corta muito. E aí eu fiquei com medo de cortar as coisas, aí eu deixei aqui. Também ganhei dela, da família da Tia Selma. E aí, gente, pasmem nesse kit enorme de potes plásticos. Não vou falar da maior, porque não vai ficar aí. Falou. Vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 potes, e aí veio tipo tudo um dentro do outro, sabe? Ó, tem um bem grandão até um bem pequenininho. Eu adorei que é tudo colorido. Bom, da família da minha tia Neninha, que me deu a árvore de Natal, que eu falei pra vocês no começo do vídeo, eu ganhei um lixinho de pinho que eu só lavei pra poder mostrar, mas eu já tô usando. Ele é assim, branquinho, né? Açucareiro, ó. Também da mesma marca, de branquinho. Eu tenho diabetes, então eu só vou colocar açúcar quando vier alguma visita em casa. Por enquanto eu ainda não tenho. E aí, do filho dela, eu ganhei esse aqui, que é uma luva pra pegar coisa do forno, né? Uma luva térmica, assim, ó, de folha, achei muito fofo. Que veio um kit com um avental que ele é ajustável, eu adorei isso. Porque às vezes a pessoa vai lavar a louça, é pequenininha, não consegue, ou é muito grande, ó. Aí você puxa aqui e ajusta, tá vendo? A namorada dele da Lê, que eu adoro, eu ganhei um galeteiro. Super fofo, branquinho, deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Sabe, vem pra pôr o azeite, o vinagre, o sal. Gente, da minha tia Dita, que eu ganhei no filtro, que eu falei pra vocês no começo do vídeo, eu também ganhei esse kit de peneira. Adorei, são 5 peneiras. Também ganhei dela. Ah, ai meu Deus, eu ganhei. Os presentes que eu ganhei da casa da minha tia Lena, tá? Que me deu a geladeira, o fogão, o microondas. E da minha comadre, assim, que é a minha prima, que eu sou padrinho da filha dela. E, enfim, aí tá tudo aqui dentro, vou mostrar pra vocês. Ganhei uma saladeira, que o pessoal ficou me zoando no dia do chá, porque todo presente eu achava que era saladeira. Saladeira! Aí ganhei essa tábua de corte, achei muito fofo de abacaxi, muito linda, tem abacaxi e coraçãozinho. Ganhei um kit de colher de pau, aí na verdade esse aqui era o kit, aí minha prima falou que achou muito reta a colher, que achou que não era legal, aí ela me deu essa colher desligada junto. Tem um avental, super fofo de corujinha. E já tava na minha cozinha, já tava usando. Muito fofo, né? Dois baldes neon. Um laranja e um amarelo, que também já estavam sendo usados. Só trouxe pra mostrar pra vocês no vídeo. Com sabão em pó dentro, inclusive. Ó. Ele é assim, aí tem essa tampinha aqui. Você põe. Pronto. Achei muito fofo, também já está sendo usado, porque eu não tinha. É, bom, primeiro, meu namorado, que tava ajudando a gravar o vídeo, ele me deu um kit de talher, né? Faqueiro da Tramontina, mas como tá usando já tá tudo lavado. E aí eu coloquei aqui nesse copinho, mas veio uma bandejinha pra você pôr dentro da gaveta. Aí veio faca, garfo, colher de sopa e colherzinha de chá, de café. Minha madrinha, esse presente aqui na verdade não foi do chá, ela me deu um kit de copo, de 6 copos. Ela me deu também essa fruteira, essa estantezinha que tá aqui, na verdade eu tô usando como fruteira, também muito fofo. Aí da minha prima Amanda eu ganhei essa tesoura de cozinha que eu já tirei da embalagem, que é a minha, dentro da minha cozinha tava só de açúcar casa. E esse aqui na verdade é um porta-frios, mas se você quiser usar para outra coisa, né? Normalmente porta-frios é aquele que é jogo. Esse aqui é mais um potinho plástico. E essa garrafa de água que é muito linda, também do Carrefour, do meu padrinho, né? Olha, tem assim, você pode
prima Loreta, que é a filha da tia Lena, eu ganhei duas toalhas de mesa, muito fofas. Essa aqui tá tipo com uma receita, ó, e tá escrito assim, ó. Sirva bem quentinha, coloca cobertura, caldas, castanhas, sorvete, bom apetite, bolo na caneca. E aí, tipo, tem várias receitas, ó. Não sei se vai estar focando. Aí tem, tipo, uma caneca, um ovo, leite, enfim, muito fofa. E essa outra aqui que tem, tipo, maçã, canela. E aí ela me deu esses 6 panos de prato, super fofos, ó. Eu amei. Aí, do marido dela, que não veio no chá, mas mandou um presentinho, foi esse... Como chama? Suporte para filtro de café e um filtro de café de paninho. Da filha dela, eu ganhei um puxa-saco da Raiza, que é de flamingo. Já tá com sacolinha, tava lá na cozinha, trouxe só para mostrar para vocês. E o presente, tipo assim, blaster da minha madrinha, que eu queria deixar para mostrar no final do vídeo, mas eu vou mostrar para vocês agora. Foi esse kit enorme do Carrefour. Esse vídeo não é patrocinado. A família comprou, foi tudo comprado, então tô tomando. Da Carrefour Home. Ele é branquinho, né? Ele vem com 4 pratos de sobremesa, 4 pratos rasos, 4 pratos fundos e 4 bolos. Ó, oh, bem bonito. Ele tem um detalhe assim. Vou mostrar o bolzinho só. Mostrar esses dois. Porque os outros pratos são iguais, só de tamanhos diferentes. E esse aqui achei muito legal, gente. Ou de repente pra comer sobremesa, pra tomar sopa, né? Um caldo, fazer tipo um festival de caldo. Foi em prato pra mim. Aí eu falei assim, ah, eu acho que ela vai me dar uns 4 pratos. Então esse kit eu amei, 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 amei. Muito obrigada, tia. Muito, muito, muito. Bom, agora vamos pra galera dos amigos, pra parte dos amigos, né? Eu falei toda a família. Bom, tem a Dani, que é... Ela é madrinha da minha filhada. Eu não sei como que fala quando eu sou padrinha, ela é madrinha, ou porque a gente é. Enfim, é, não sei se é compadre, eu acho que compadre é só eu e a Cintia, enfim, é a Dani. É muito fofa também, eu pedi pra ela duas coisas, mas ela fez um kit enorme e eu vou mostrar tudo pra vocês. O primeiro é essa jarra de abacaxi, que é da Grande Família, né? Quem assiste, ou até mesmo quem não assistia a Grande Família, com certeza marcou muito a infância de muita gente, porque a dona Nenê lá tinha na casa dela. Aí, além da jarra, ela me deu esse potinho da Disney, que tem o Mickey, o Pluto, o Donald e o Pateta. Eu tô usando pra colocar milho de pipoca. Aí ela me deu esse pegador de sorvete super fofo, neon, de 2 potinhos de vidro, assim, ó. Aí ele tem uma tampa meio vedada, ó, você puxa assim, ó, mas ele, ó, se você faz assim, ó, ele não cai. Tinha colocado colheres pra servir, aí ela me deu esse kit enorme, ó. Veio uma concha, um pegador de macarrão, uma colher e uma espátula. Tem o Rafa, ele mora aqui na rua, é um amigo de muito tempo, já é da família. Ele me deu essa concha de feijão que é de ferro com um cabo de madeira, achei super diferente, nunca tinha visto assim. E a mãe dele mandou 2 paninhos de prato, achei super fofo, eu nem preciso. Do Júnior, que é filho da minha madrasta, ele me deu esse timer, que eu achei muito fofo, gordinho, um chefe de cozinha gordinho, com um cabelinho vermelho. Da Renata, que ela é muito amiga da minha prima, da minha comadre, também da Cíntia. Elas trabalharam juntas uma época, e a Cíntia foi madrinha dela de casamento, ela também me convidou pro chá de cozinha dela, pro casamento. É muito legal, muito bacana, muito legal mesmo. Aí ela me deu esse escorredor de macarrão, super fofo, adorei. Aí eu chamei uns amigos meus, que são amigos do meu namorado, mas acabaram virando meus amigos também. Que foi o Bruno e a Paula. Na verdade eu chamei uma galerinha, mas o pessoal não conseguiu vir. E o Bruno e a Paula não vieram, mas no sábado a gente teve o casamento do Esquilo e da Lê. Eu postei no meu Instagram, @ofabiocelan, se você ainda não me segue. Vê lá, eu postei foto do casamento e nos stories também. Aí eles me deram. Era uma caixinha de pregador, e um saleiro e um paliteiro, mas aí ela me deu também esse, a mesma coisa que aquele varal que a minha tia Selma deu, só que esse aqui é um modelinho diferente, né, e é rosa, super fofo, de roupa íntima. Essa caixinha linda, que eu quero usar pra outra coisa, mas eu tô usando pra pôr pregador. Os pregadores, que estão branquinhos ainda, né, porque os meus aqui ficam tudo preto. E um saleiro e um paliteiro. Aí da minha amiga Ana Carolina Silva Ramos, ela também tem um canal aqui no YouTube, vou deixar linkado aqui embaixo, é o canal Fazer Acontecer. Inclusive a gente quer combinar, acho que esse mês, gravar um vídeo pro canal dela e um vídeo pro meu. E ela me deu esses 2 negocinhos, utensílios de cozinha, né? Um é um pegador de macarrão ou de salada, e o outro é um pegador de macarrão de inox. Adorei, Ana. A Júlia e da Jéssica, eu ganhei, elas são irmãs.
Aí eu ganhei essas duas formas, foram da Jéssica. Uma forma de bolo com furo e uma forma, tipo, normal, assim. Fazer, tipo, assado no forno, ou até mesmo bolo, né? Essas duas. Ju, eu ganhei esse kit de porta-condimentos. Super fofa, ela falou que ele fica tortinho, sabe? Quando ele tem uma partezinha assim, ó. Aí aqui no desenho dá pra ver que ele fica deitadinho assim, achei super fofo. Da Carol Tonetti, minha amiga também. É, eu já fiz um vlog aqui no canal, na casa dela, que foi 3 de outubro. Eu vou deixar linkado aqui embaixo o vídeo pra vocês verem. Ela me deu um kit de sobremesa, 2 kitzinhos. Cada um vem com 6 peças, aí eu vou mostrar pra vocês. Vem com esse bolzinho assim, ó, de inox. Pera aí que eu não posso saber. Ó, ele é todo de inox. Aí vem com esse potinho, tem 6 colherzinhas. Achei super fofo. Aí ela me deu 2, então são 12 peças. Do namorado dela, do Henrique, eu ganhei essas duas omeleteiras, né? Mas você pode usar como frigideira também, porque ela prende aqui, ó. Ela é tortinha. Aí você prende e aí ela não solta, pra você poder virar assim a omelete e ficar certinho. É bem bonita, da Tramontina, adorei. Ainda não usei também, porque eu queria mostrar no vídeo bem novinha. Marina, minha amiga também, eu ganhei esse aqui, ó. São 2 apoiadores de panela, ó. Super fofo, um preto e um vermelho. E aí ela me deu esse joguinho americano, que tá escrito Bistrô dos Amis. E a gente se chama de Ami, o outro. E aí são 4 tapetinhos, né? 4 negocinhos de joguinho americano. Achei muito lindo. Do Bremer eu ganhei esse pote de bolacha. Na verdade, o presente dele era um outro, mas ele falou assim: amigo, põe pra mim um fuê, que eu quero te dar um fuê, cheio de frescura. Falei, tá bom, já vou mostrar pra vocês. Aí esse pote, que na verdade é um pote de bolacha, mas eu não sei se eu vou pôr bolacha aqui dentro, porque ele é muito lindo, de vidro, da Kilder, enfim. Veio com notinha de troca, mas é óbvio que eu não vou trocar, porque é muito lindo. E esse fuê, gente, ai meu Deus. É do Jamie Oliver, daquele chefe de cozinha. É muito lindo, né? Não precisava ser essa frescura, porque é só um fuê, gente. Vou bater ovo, você bate ovo com o gato, né? Mas como ele pediu pra colocar, então eu acho que ele já tinha em mente qual que ele ia dar. Também super adorei. Esse foi o último presente, gente. Eu adorei todos os presentes. É, quero dar um agradecimento, fazer um agradecimento assim, em geral, para todo mundo que veio, todo mundo que participou, quem não pôde vir, mas mesmo assim mandou um presente. Porque na verdade a gente faz chá de cozinha porque a gente precisa. E acabei ganhando bastante coisa, então quero dar um super obrigado, mandar um beijo para todo mundo que veio. Um beijo pro meu namorado que tá me ajudando a gravar hoje, porque eu queria que focasse aqui, fizesse algumas coisas diferentes, porque eu sempre gravo sozinho, mas esse aqui eu ia precisar de ajuda com certeza. Então, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir, gente, o vídeo, porque isso dá muito engajamento no YouTube. Comentar, compartilhar o vídeo, com certeza, se você gosta desse assunto, tá? E também não esquece de se inscrever, gente, porque aí quando você se inscreve, além de você ser notificado toda vez, se você colocar o sininho de notificação, toda vez vai aparecer quando tiver vídeo novo. E vocês sabem, vídeo novo aqui no canal é toda quinta-feira por volta das 20 horas. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.